Gente do céu, boa tarde pra vocês, né? Que nós já fizemos almoço, já tarde mesmo, né? Olha, eu fiz um pirãozinho, uma costelinha de gado, cortei uma verdurinha, que eu gosto, e fiz um baiãozinho de feijão de arranca, bem soltinho, daquele preço, bem gostosinho. E aqui tem minha cachorra que tá esgurejando, como sempre, né? Não quer comer ração, só quer comer comida, né? Aí quem é que aguenta? Eu não aguento tudo não, Shakira. Não quer comer ração. Quer comer as comidinhas que mamãe faz. Comidinha gostosa, né, mãe? Ó.